Boa noite, amigos e amigas, nobres colegas que estão aí em suas casas aí, que estão percebendo que estamos no novo formato aí através do Facebook, não é? Nós estamos aqui no Coletivo Fuligem, na sede do Coletivo Fuligem, nós somos população ribeirinha, aqui nós estamos à margem do Ribeirão Preto, onde temos muitas pacas com carrapato estrela, que nosso amigo Tubarão vai falar pra gente um pouco, ele também que é biólogo amador e veterinário, médico veterinário amador, e o Coringa também. Meus amigos, que beleza, Travessa do Iuti número 55, programa Fuligem no ar, diretamente daqui, né? É todo como toda segunda-feira, a partir das 20 horas. Agora vocês que estão assistindo aí podem ver que a gente tem um chat, mas é exclusivo para usuários do Facebook. Se você não tem Facebook, não vai poder conversar com a gente. Agora, se você tem o Facebook, está assistindo a gente... E se o chat funcionar... Peraí, Patrícia Pilar tem alguma coisa pra falar aqui. Sim. Então temos mais imagens. Opa, imagens tão problemáticas. Só apareceu. Linda e cintilante. Manda um abraço pras pessoas. Um abraço, pessoal. Se o chat estiver funcionando, né? Porque... Mas usa aí o chat do Facebook aí, compartilha essa parada aí, rapaziada. Não tá funcionando o chat? Não sei, cara. Não tem ninguém no chat? Ali, ó. Tem um maluco. Quantos viewers nós temos aí? 9 mil. 9 mil viewers. Que delícia, hein? Que alegria, é isso, meus moleque. Irmãos. Temos presenças ilustres hoje aqui, né? Além de Patrícia Pilar, que opera o áudio, nós temos Rafael Vital, vulgo Juninho Bill, que tá ali sempre, né? Mexendo nas câmeras. O dedinho no botão. Jonatas Coringa, opa, aqui. Opa, quase deixou a câmera cair. Esse é o Jonatas Coringa. Característica. Assinatura. Não temos imagens, porque não dá pra mexer na câmera que cai, né? Só a imagem não sai. Temos aqui Léo Otero do meu lado, aqui, ó, que beleza. Ele ali. Tubarão, ele, o famoso digníssimo, Natália não está aqui presente. E nós temos um belíssimo roteiro também, olha que beleza. Roteiro, hein? Em folha. Parece que não é folha pautada. Da próxima vez, por favor, hein? Não, mas eu prefiro blocos sem linha. Sem linhas. É. Maravilha. E tá escrito aqui que a gente vai entrevistar hoje o nosso amigo Nelson Crazy Miranda, é verdade? Será, verdade, né? Patrícia? Vamos ver, o Crazy Miranda, o Nelson. Falou que ia colar aí, deve estar chegando aí, porque sabe, sim, endereço novo, né? O pessoal se perde, sabe como foi que você é, que né? Marcou? Não, ele tá foi vindo com as eu camisas, que, eu que marquei, por isso que tá demorando, né? Mas... Ele tá vindo com o quê? Com as camisas, por que isso camisas? Que ele tá demorando um pouquinho. As camisas do Chavala. Ah, tá. Ai, ai, ai. Entendi, tem várias histórias com o Nersão, ele vai falar sobre a loja dele, a Crazy Miranda, os eventos que rolam na garagem, lá na frente da Praça 7, ali na Lafayette, né? Zombie Walk, que é isso? Que ele vai fazer a Zombie Walk, que é os malucão tudo se veste de zumbi e sai andando pela rua aí. Tipo carnaval, só que de zumbi, né? Entendi. Tipo aquele carnaval que eu fui em Guaranésia. Legal. Ih, vai falar da Praça 7, que normal. Esse pessoal aqui não vem. Não, vem na semana que vem, pessoal. Semana que vem. Porque não ouvi falar. Porque eles estão ensaiando. Tinha um pessoal que viria aqui, não é? Eles que fazem... Ribeirão Só que mexe com trabalhar na Rua Augusta, faz sexo explícito ao vivo e é isso? Não? Não, não, parece que não. Não, o pessoal do Ribeirão em Cena que não pôde vir porque tem outras coisas. Estão ensaiando por causa do espetáculo. Pra não fazer feio aqui. Espetáculo Mulheres Vermelhas estreia esse final de semana. Mulheres Vermelhas. É isso, rapaz. Que delícia. Tipo, mas semana. Não sei, né? Semana que vem eles estão aí, vão falar sobre. É sobre a ditadura. É, vão falar sobre. Mulheres Vermelhas como se fossem as comunistas lá, entendeu? É, tinha que ser as ruivas, ou então as mulheres menstruadas, sei lá. E o nosso amigo João Nacarato. O João, meu garoto. Que ele que, além de um grande artista plástico, né? Eu não sei, além de um grande músico. Artista plástico. É um artista plástico. E além de um artista plástico, é um grande músico. Não é? E ele falou que vai estar aqui. A gente não sabe também. Às vezes não vem ninguém. É. E a gente vai ter que ficar fazendo o que a gente sempre faz. Né? Inventando. Inventando coisas. Vamos à set list. Tem de a hoje. Set list de hoje. A gente caracteristicamente não é a palavra, mas qual seria a palavra? A gente tradicionalmente. Coloca bandas, né, independentes pra rolar aqui na programação. Patrícia. Patrícia. Bom. Vai rolar aí, ó, tipo, de BG agora, por exemplo, tá rolando o Electro Groove lá de São Paulo,
E vai rolar os sons aí de Vandaluz, lá de Patos de Minas. É, também vai rolar Lezer MC aqui de Ribeirão Preto, lá do Quintino Firmeza. 2. Firmeza, irmão. Depois vai rolar também. Vamos ver aqui procurando nessa setlist que eu esqueci meu bloquinho, tá ali na sala, velho. Nem Fiz Belly lá de Porto Ferreira, que tocou no Grito Rock aí lá na Praça 7, a galera curtiu o som da molecada. Depois tem, não sei se é Nuda ou Nudá lá do Recife. E para finalizar, vamos colocar aí Criolo, que tocou ontem, Criolo e MC lá em Buenos Aires. Sério? No Grito Rock. O cara tá ganhando um monte já, você vai colocar ele aí só pra velho, é pra ver se a gente consegue audiência, né, mano? Ô Patrícia, a gente tá, o Vital tá te filmando aí. Imagens aqui no fundo, você pode falar pra gente? Ah, essas foram a primeira decoração aí da sede que a Lígia, namorada do nosso caro cara estranho aqui, cedeu gentilmente essas gravuras lindas, que é uma exposição de tal cultural, alguma coisa assim. Cada quadro desse é de um pintor diferente e os caras pintam como eu pinto, né? Entendi. Ó, nosso amigo Kleber Vitaliano e Garrido foram embora, é isso mesmo? Não, eles acho que estão escondidos. Ah, eles estão ali, eles estão ali atrás, vão ter participações aqui também. Ó, vamos mandar a primeira banda aí, então? Pro break? Ou não? Porque, na real, a gente não tá tendo feedback, tá funcionando a porra do chat aí do live stream? Tem gente falando com a gente? O meu não tá funcionando, não. Hã? O que que tá acontecendo? Hoje vai ter promoção, Zé? Eu tô querendo chegar nesse ponto aí, a gente precisa sortear os negócios, precisa dar pra alguém. Então, pessoal, vamos participar do chat aí, pô. Então, o nosso equipamento aqui realmente é muito bom. Só tá funcionando uma câmera agora e aí eu filmando o saco do tubarão. Filma aí, ó que beleza. Filma de novo, põe lá, vai na tela. Fecha as perninhas. Me comportei, fechei a perna. Nossa senhora. Só devassa. Ó, seguinte, vai ter promoção? Tem gente conectada aí? Tem, 10 milhões agora. 10 milhões. A promoção é o seguinte: você compartilha o nosso link aí, TV Fuligem. Você vai lá em cima. Cadê? Eu não faço ideia. Tem um botãozinho do lado de uma rosca dentada, não tem? Ali do lado das guias, onde tem ao vivo, não sei o que, na página de capa. No rosto da página. Não, mas se curtir a gente não vai saber. Tem que compartilhar. Você, além de curtir, tem que compartilhar, certo? Exatamente. E a gente escolhe um camarada aleatoriamente que curtiu ou compartilhou. Só que o negócio é o seguinte: é esse link que vale. Clica na em compartilhar. Na página, não. Na capa. Na capa do TV Fuligem aí. A gente não tem as ferramentas necessárias para filmar isso ou para colocar na tela ainda. Mas e a promoção ganha o quê mesmo? A promoção ganha inicialmente aí um par de cortesias, né? De convites para assistir a Chavala na quinta-feira lá no Bronze Night Club. E é sempre com convite limitado, né, meu? Então, quer dizer, a gente tá dando exclusivamente, é uma fortuna, coisa de, pô, sei lá, 10 reais pra entrar. Então você vai ganhar 20 conto, que é muita coisa, hein? Compartilha aí, vamos agora curtir Vandaluz lá de Patos de Minas. Então vai dar luz. E é nóis. É nóis. No Vandaluz aí, que já estamos de volta. Mesmo quando amarga a fome, ou semelhante diz que eu não presto. Mil, mais mil, mais mil, mais mil, mais mil, mil, mais mil. Mais mil.
Eu queria caminhar com ele, mas não tem meu altar no chão. Que me ampare, que me repare, que neutralize o acabou de chegar nos estúdios aqui, vai curtindo o Banda Luz, tamo de volta. Tem cada uma delas como chocolate, e o meu peito as prova como céu, céu gospel. Meus irmãos, meus amigos, minhas amigas, nobres colegas, pessoal aí da internet,
20 mil viewers conectados aqui no programa Fuligem no Ar, que ficou um tempo parado, mas esse já é o segundo. Hoje a gente volta quase que, né, oficialmente, assim, de uma maneira oficial, mas que beleza, hein? Estamos de volta. E o que aconteceu agora? A gente direcionou tudo para o Facebook, porque o Facebook é onda do momento, né, irmão? Porque você chega no Facebook e coloca no status, pô, hora do almoço, e bota a fotinha do sei lá, de um prato de comida. Você tá mal-humorado, você escreve, hoje o dia não está legal, né? E você conversa com todo mundo. É o grande, meu querido diário do mundo todo. É o Facebook, né? Como o próprio Zuckerberg falou, eu li um negócio sobre isso, não sei se ele falou mesmo. Ele falou que os brasileiros estavam zoando com a porra do Facebook. Zé, orkutizando, o quê? Você caiu, você foi mais uma vítima, cara. Vítima do quê? Esse site, cara, chama g17.com.br. É mentira? Todo mundo acha que as notícias que esse cara... Mas eles vendem mentiras. É genial, uma ideia genial. G17. Nossa, eu gostei da ideia dele. Eu gostei, é o seguinte, é verdade. Os brasileiros estão orkutizando a porra toda. A gente aproveitando essa onda, estamos também na fita. Transformamos o nosso programa em uma página do Facebook. Então é www.facebook.com/TV Fuligem. Se você está assistindo por algum outro esquema, você está errado. Você não vai conseguir conversar com a gente. Até vai. Mas o lance é pelo Facebook, tá ligado? Então você faz o seguinte, você conectou a página do TV Fuligem no Facebook e tem uma linha lá em cima, ao lado de fotos, você está ao vivo. Você vai clicar lá, você já deve ter clicado, então você foi direto à página do live stream. Como é que seja? Embaixo está escrito chat, check-in e qualquer merda, and chat. Você tem que dar o check-in, entendeu? Dá o check-in, botãozinho vermelho e entre, troca uma ideia com a gente, participa das promoções e eu já vou te avisando. Pra você ganhar um par de cortesias da Chavala, você tem que curtir a página. Põe lá curtir, a gente vai pegar todos que curtiram enquanto o programa tava no ar e vai sortear o par de cortesias, certo? É, certo, como a gente vai fazer isso, eu não sei, mas a gente vai fazer isso. Vai. Vai. Tem um amigo perguntando, Leotero, nos repasse por que, que o programa mudou de dia. Por que mudou de dia? Porque a gente fez uma enquete no nosso grupo, TV Fuligem, e decidiu mudar pra segunda. Segunda é um dia que não tem nada pra fazer, os caras cancelaram o chorinho lá no Bar do Choro. Cancelaram o chorinho, não tem nada pra fazer, todo mundo tá puto da vida em casa, né? A gente decidiu não fazer nada também. Vamos ficar em casa, ué. TV Fuligem. Certo? Diretamente aqui do Fuligem, da série do Fuligem. E a gente quer concorrer com o CQC, segundo o nosso amigo Jonathan Coringa. Eu já não sei. Eu não tô querendo. Nos estúdios aqui, nós temos chegando um camaradinha, mas o outro já chegou aqui, que é o nosso amigo Nerson Cres Miranda. Uma salva de palmas pra ele que está presente. Pega no microfone aí. Fala aí, Nelson. Valeu, valeu. Primeiramente, boa noite. Tudo bem com o senhor? Boa noite, tudo bem, tudo bem. Você chegou com a sua grandiosa moto ali. Barulhento, deve ter estragado toda a gravação de vocês aí, perdão. A moto? Peço desculpa. A moto e principalmente eu chegando, né? Não, pô, tava aí... no intervalo, ninguém ouviu. A gente tava ouvindo Vandaluz. Né? Já ouviu Vandaluz? Já, vi então, o show dos caras. Louco lá. Muito bom. Ó, chegou mais um camarada aqui, chegou que é mais o meu João, garoto. João na carata aí, chega ó. Aí, João, uma salva de palmas pra ele também. Aê! Adentro aí, vai precisar do seu microfone, hein, Patrícia Pilar. Demorou. Hã? Seu microfone é de todos. Ai, ela é linda e exuberante. Jona Carato, maravilha. Um salve para os amigos que estão aí na internet assistindo a gente através lá do www.facebook.com/TV Fuligem. E estão no chat aí. São quantas pessoas? 20 mil viewers. Sou salve aí, velho. É, mandar um abraço para todo mundo aí que está online aí. Um abraço para todo mundo. Um abraço pra todo mundo. Lembrando os nossos amigos entrevistados que é necessário colocar o microfone na boca. Assim? Pra poder sair a voz lá. Tá chegando aí? Chegou? Na internet, entendeu? Maravilha. Bom, senta aí, mano. Ai, tem um cafezinho pra gente, Lourdes? Pode ser? Ah, você conhece o Nersão, obviamente. Conheço. Microfone na boca aí, pô, Nersão. Microfone na boca, isso. Opa. Isso, pode até dar uma lambidinha se quiser, eu não recomendaria. Porque o tubarão usou e... É uma dúvida que eu tenho essa, cara. Quando tem um monte de banda, todo mundo cospe no microfone, você for de uma banda, você tá ferrado, bicho. Eu nem se preocupa com isso. Não tem que se Não, eu tenho até um tesãozinho, entendeu? De poder lamber, compartilhar esse... É, essa saliva, né? Aqui, ó, que ponto praças. Patrícia Pilar, nossa isso. Redatora, editora-chefe, que mandou essa fita aqui. Do mesmo lado aqui, do João Nakarata, está assim, banda velho novo, pinturas. Que loucura, isso hein? Isso aí. Hã?
Bom, vamos fazer uma breve apresentação aqui por vocês mesmos, by yourselves. Como vocês se apresentariam para os irmãos que estão nos assistindo lá nas suas residências? Vamos começar. Fala aí, Nelson, quem é você? Fala ali para os nossos amigos. Vai ficar tudo gravado, hein? Registrado. Então, cuidado com o que você fala. Então, né? Que, como é que a gente fala? Parece começo de curso, né? A gente tem que se apresentar. É o seguinte, não, agradeço o convite. Firmeza que vocês fazem, eu admiro pra caramba e assisto pra valer, é verdade que eu assisto sempre mesmo. E tô aí pra falar sobre os eventos, a gente tenta fazer, a gente tenta agilizar uns eventos aí, mas a gente sabe como é complicado o lance de autorização e às vezes a gente pensa, pô, vamos fazer sem autorização mesmo, mas aí pô, nunca mais vamos conseguir fazer nada depois de, né, depois da gente tentar meter as caras sem aprovação e tudo isso. E vamos conversar. Isso, mais ou menos. Então a gente vai falar sobre isso, tá vendo, Tomate? Você escreveu tudo errado aqui. Não, né? Tá certo. Do outro lado, João Nacarato aqui. João Nacarato. É isso aí. E aí, quem é você, mano? Eu sou músico e artista plástico aqui de Ribeirão. Faço umas pinturas que é mais na praia do surrealismo, assim, um pouco de coisa contemporânea também. E é isso daí, não tem nada além disso não. Mas é o suficiente, não? Hã? Música e pintor, pô. Quer mais que isso? Hã? Meus legal. Amigos, nós temos um chat aí. Eu não sei se já tem pessoas que checaram. Eu vou perguntar pro nosso amigo Léo. Beleza. Nosso amigo Léo Otero. Tem alguém aí já no esquema? Então os amigos que estiverem em casa, quiserem mandar alguma pergunta aqui, quiserem fazer alguma colocação, xingar. Pode ser qualquer um de nós, pode ser até pessoas que não estão aqui. Né? Não necessariamente xingar, mas fazer alguma colocação, a gente é porta-voz de todo mundo aí. Né? Isso fica registrado, depois vai pro YouTube. O nosso amigo Rafael Vital, é ele que é responsável por colocar as fitas no YouTube lá e tudo mais. Faz uma ediçãozinha vagabunda lá e a fita fica lá. Certo? Então vamos aí. Ó, pra começar, Nelson Crazy Miranda. Que pois porra de não. Nome é esse aí, hein? Você fala o quê? Crazy Miranda? Eu sei que é a música do Jefferson Airplane. Tem algum chato ligando, deve estar assistindo. Para de me ligar aqui, ó. Se quiser botar um amigo no ar, pode colocar. Não, você quer ver quem quer? Irmão do Juliano. Ah, já desligou de novo. Hã? Crazy Miranda é aquela música do Jefferson Airplane. É a música do Jefferson Airplane, o motivo principal é esse mesmo. Assim, é uma música que eu sempre gostei mesmo. E aí... Principalmente a banda, eu sempre gostei muito da banda. E tinha umas ideias por trás que, ó, já passou tanto tempo que eu já esqueci, velho, pra falar a real. Agora eu falo que é por causa da música mesmo e tá tudo certo. E aí eu acho legal porque a maioria não conhece, então a gente toca lá na loja e tem uma galera que vai conhecer. E aí você montou a loja... É a música do Coelho Branco lá. O White Rabbit, que é, pô, a Naniquinha, minha filha, tanto gosta. Legal. Que é da Alice. Ó, mas aí você colocou o nome da loja de Crazy Miranda. Isso. Mas antes disso, você não era o Nelson Crazy não, Miranda. Não, eu já tinha a marca, cara. Eu já fazia as camisetas em casa, mesmo, no esquema todo artesanal, de silk. Como Crazy Miranda. Minha mãe confeccionando, eu silcando as camisetas, fazendo os desenhos. E a ideia da loja mesmo veio quando eu conheci a Simone, minha noiva, minha futura esposa. E aí ela já trabalhava em comércio, trabalhava em loja de shopping e tal, e eu vi como era chato aquele esquema de shopping e tal, e eu sempre tive vontade de ter alguma coisa parecida que unisse comércio, música e apresentações. Eu já tinha mais ou menos um esquema pronto do que tá rolando hoje em dia, né? Próximo do que eu desejava fazer. E aí foi aí que veio a ideia, e a gente fez tudo na raça mesmo, sem... Quanto tempo tem a loja? A loja fez um ano e meio já. Um ano e meio. E lá a gente já foi visitar a loja, além né, da... Já tocaram lá, uma das melhores apresentações. Uma galera. Você já tocou lá, João? Ainda não. Ainda não. Mas vai tocar com o Velho Novo lá. A gente vai falar sobre o Velho Novo também. E já vamos fazer aqui um plano pra tocar lá na garagem do Nersão. Pode crer. A Chavala tocou lá, a gente viu outros tocando, uma galera, o... Já tocou bastante gente legal. Porra, tocou o Boneco Inflável, né? Da Jucadeco, do Flávio Politi, do Porca. Sol de Papel, que tá gravando, né? Que gravou Sol de Papel, CD do Pedroca. Com o Alexandre, que vocês estão gravando agora também. Exato, é verdade. Mais uma galera. Teve até banda internacional na banda cena. Banda internacional já rolou. A última banda que tocou foi muito legal também. Os meninos estão começando lá. Chama Little Tramp, a banda. Da onde que é a banda? Um salve, parabéns pros meninos que estão... Domingo ou de sábado? Sábado à tarde. A não ser quando é a banda de fora, que o que tá acontecendo com as bandas de fora é essa, como eles têm que topar
tocar sem cachê, né, com uma ajuda de custo mínima que seja. Então, geralmente é o domingo, que é uma data que eles estão voltando de alguma cidade que eles já tocaram, que eles estão no meio da turnê, mais ou menos. Então, acaba sobrando o domingo para tocar lá. Na próxima, daqui duas semanas, eu acho, na próxima semana tem o Dom Amaro, confirmado já, no sábado. E duas semanas pra frente tem uma banda de São Paulo, chama Cabana Café, que é uma banda que já gravou alguns discos e tal. Uma banda bem legal, que vai rolar no domingo lá. Então tem essa, existe essa agenda de duas vezes por mês ou não? Uma vez Cê por tá... mês é a ideia. Uma vez. Uma vez por mês é a ideia que a gente tem, mas às vezes não tem como fugir. Às vezes a gente faz duas, três vezes por mês também. Entendi, é a loja, a Crazy Miranda, pra quem não conhece, a maioria dos camaradas conhece, é lá na Lafayette. Na Lafayette, em frente à Praça 7. Em frente à Praça 7. O número especificamente... É o 1290, um letreiro de neon gigante lá, que provavelmente, infelizmente, vai cair. Por quê? Causa dessa lei absurda da cidade limpa aí que tá chegando. E vão colocar o quê? O que tem que colocar no lugar? O que tem que colocar? Eu não sei. Eu vou ter que cortar o neon no meio, vou ter que esquentar ele, tentar retorcer ele todo. Por quê? Tem um limite de tamanho? Tem um limite de tamanho, cara. E assim, o que eu acho ruim é que eles igualam, eles colocam tudo na mesma categoria. Banner digital, que é uma coisa completamente diferente, né? Que você vai lá, imprime 500 metros de banner, se não der certo, você joga fora e faz outro. Uhum. E um neon, cara, que é uma coisa totalmente artesanal, é feita verdade. À mão. Quer dizer, eu não tenho como diminuir aquele letreiro, né? Simplesmente eu vou perder tudo aquilo lá e vou ter que pensar em alguma outra coisa. Maravilha. Por enquanto tá lá. Por enquanto o letreiro tá lá e a melhor maneira de identificar a loja Um salve pra Darcy Vera, então, né? Aquela que é muito bonita, que pessoa bonita, hein? É, ela é especial, eu gostaria que ela realmente fosse presidente um dia, lá do inferno, isso. Que é de onde ela veio. Vamos limpar a cidade de sujeira primeiro, né? Antes de não, ela tem que sair, inclusive nesse seu plano. Sem dúvida. Eu tô brincando, nós somos amigos, a gente fez o Naep junto. Desce, um beijo na alma. Que beleza. Do outro lado aqui, ó, João, meu garoto. Que beleza, ele é que é louco, é o pai da Júlia. Que beleza. Ô, o que você tem feito? A gente tá... Aqui o Tomate, nosso redator, chefe, ele fala pra gente conversar com você sobre a banda Velho Novo e as pinturas. Eu sei que a Velho Novo, a gente já foi ver, são... Além de um repertório com músicas, né? Cover, músicas com versões e músicas... Internacional toca também? Não lembro. Não é toca predominante, algumas, né? Coisas. Mas toca. Mas o que importa é que você toca os seus... Suas canções também, não? Também, então, o Velho Novo acabou ficando assim, mais um lance agora de música cover mesmo, né? Então vai ser com a proposta do Velho Novo. Mas que por que é... que você largou a mão do... Você largou não, a mão? Não, porque eu já tava com um trabalho, com 50% dele concluído já, que era um trabalho solo meu, que é João Nacarato mesmo. E aí eu dei continuidade nesse trabalho e paralelo a isso o Velho Novo... surgiu com a ideia de tocar alguns covers já com essa proposta de coisas velhas, mesclando com algumas coisas novas, né? Como coisas novas seriam algumas coisas tipo Kings of Leon, Franz Ferdinand, algumas coisas assim que iriam entrar no repertório. E... Então o Velho Novo acabou ficando mais um projeto de música cover mesmo. Mas aí tá rolando o Velho Novo. Você tá com o repertório fechado, tocando por tá, aí? Tá, não, quem tô, faz não, parte não, do não projeto? Não tocando tanto assim, mas tá andando. Quem que tá junto? Eu no baixo, o Daniel na bateria, Vilas Boas, e o Paulinho, o Zambilino, na guitarra. Certo, o Paulinho, grande, né? O menino que mora aqui do lado. Aqui vizinho do... aqui. Vizinho, que pô, também faz parte da população ribeirinha. Mas e já tem alguma coisa marcada pro Velho Novo aqui nessa semana? O Velho Novo tem que ver alguma coisa que a gente tá pra fechar no bronze aqui com o. E o lance da música autoral? A música autoral já tá quase concluído o CD, né? Vou fazer o lançamento em julho, no SESC aqui em Ribeirão. Dia 11 de julho, cai numa quarta-feira. E será uma apresentação com 12 músicas. O CD vão ter 11 faixas, né? Já tá quase tudo pronta, 5 delas já tá pronta. As outras 6 já estão no estúdio, concluindo quase tudo já. Então vai rolar em julho lá no SESC, e antes disso você não apresenta as músicas em nenhum outro lugar. Não, o show de música própria só assim não tem nada antes. Por enquanto Entendi. É só o dia 11 no julho, que é o lance de música autoral, né? Maravilha. Meus amigos, a gente vai colocar os links daqui a pouco dos nossos amigos aqui, do Nelson e do João Nacarato, que tem os seus perfis no Facebook. E que também compartilham fotos bobas, né, e outras coisas, é, não? Bastante. O vídeo, eu tô feliz e põe a música lá do
É tão negócio que eu evito lá, só na rede social, que é como minha mãe vê, como meu pai vê, como que o Pelé viu, que como, cara, ontem eu coloquei um negócio pariu, lá, viu? Meio até radical, assim, depois eu excluí, deixei meio... eu descobri... Mas, puta, cara, tem uma hora que esses negócios enchem o saco, né, cara? Tardiamente assim, eu descobri que se você clicar no nome da pessoa e lá onde tá amigos... Que eu descobri check, isso, você coloca desfazer. Cancelar assinatura, você não precisa nem entrar. Não, eu tô, eu dei uma limpa ontem. Letra. Eu dei uma limpa. Seguinte, o sujeito compartilhou um bagulho, a foto de bebê despedaçado num acidente qualquer. Não, hoje eu... Você clica no cantinho, tem uma setinha pra baixo, tem um nome aqui, no outro cantinho tem uma setinha, certo? Você clica ali, tá lá um monte de coisa, e por último, cancelar a assinatura de fulano. Você cancela a assinatura do fulano, automaticamente você não recebe mais as porcarias que o maluco manda no feed de notícia, legal. Entendeu? O problema é que no meu perfil tem 4.400 pessoas, eu faz 5 dias que eu tô cancelando e consegui 200. Não, mas já tá, é isso aí, é isso aí. Hoje eu abri o meu lá, cara, tinha uma foto, assim, desculpa, não tem nada a ver com o assunto, mas porra, bicho, tem uma foto de um dente com um bigato que a mina postou. Eu falei, velho, o que eu quero abrir meu bagulho de entretenimento e abrir e ver um dente com um bigato, velho? Eu vi uma peteca cheia de cocô outro dia lá, mano, que coisa terrível. Eu tô preferindo excluir mesmo, viu? Eu tô achando que cancelar a assinatura não é suficiente. Pô, eu tô indo lá em cancelar a amizade. Devia ter um botão pra dar um choque. Né? Pra que você vai ter a pessoa cancelar a assinatura? Não, não adianta. Devia ter um botão pra dar um choque no rabo do cara que postou o bagulho. Esse é o melhor, né? Porque é ridículo, mano. Ó, mas eu vejo de vez em quando você posta as suas pinturas, seus quadros lá. E até com uma maneira de divulgar e até de vender. É, de vender, né? Muito aí, bom de venda. Você tem sucesso com esse processo? Sucesso, não, mas. Não, mas. Pessoal pede, ó. Mas custo não, mas já vendi várias telas por internet, cara. É. Já vendi algumas delas, sim. Mas usando o Alfacebook? Exatamente. Então, só que assim, não pode, você não pode viver daquilo, né? Esperando que aquilo ali vai te dar retorno pra você manter a casa. Não é, mas é uma ferramenta a mais que a gente pode usar. Mas além disso, você trabalha com outra coisa, não trabalha? Eu trabalhei com arquitetura. Pô, aquilo ali na frente da minha casa é uma zoninha e eu te vejo todo dia entrando e saindo gastando dinheiro que você ganha com as pinturas. Mas ali o cara descobriu que eu não sou arquiteto, me mandou embora. Sério? Oh, brincadeira. Sacanagem, vou jogar merda na casa dele, meu vizinho. Oh, sacanagem, mano. Outro dia eu vi o João Carato chegando lá. Eu comecei lá fazendo um estágio, né? Tava fazendo estágio até esse tempo atrás na arquitetura. E aprendi muito lá, foi muito legal. Foi muito outro legal. Dia você tocou minha campainha e a chover, você foi fumar um cigarro fora da casa. A porta bateu, você não tinha como entrar, ia chover pra cacete e você bateu na minha casa. Ô, cola aí. Ainda bem que tinha o Cialis, né? Que massa. Ia chegar no setor. Então você não molhado, tá mais lá, cara. Pô. Eu não sei porquê. Ah, puta sacanagem, hein, mano. A gente vai falar uns podres desse cara aí. Não, tô zoando. Bom, mas de qualquer maneira, essa é a nossa discussão. Qual que é o seu perfil lá na... Você sabe qual que é o seu perfil? É. O www.facebook.com/ o quê? Você sabe o que é? Acho que é João Nacarato, né? João Nacarato. João Nacarato. Com dois C de cebola. Dois C de carato. É, dois C de... E o do Crazy Nacarato. Miranda, do Nerso. A gente tem a fanpage lá que eu peço que se a pessoa for adicionar só por causa da loja, por favor, dá um curtir lá na nossa na fanpage. Que é o Facebook/ Cris Miranda, dá um curtir lá e já acompanha tudo que a gente posta e todos os eventos que a gente patrocina, produz, apoia e tudo que chega na loja, tá tudo lá. E tem o meu perfil também, NelsonD.CrisMiranda. Ah, meus amigos aí que estão teclando o bagulho, eu não sei se eles estão realmente interagindo lá no chat ou se eles estão no PornTube ou qualquer outra merda do tipo, Farmville. Eu não sei, mas eles vão colocar aí os links para vocês poderem, né, ganhar mais amiguinhos. Afinal de contas, né, para isso que serve o Facebook. A gente está nesse formato novo, tentando angariar mais viewers. E a gente tem surpresa para daqui a pouco, né, para daqui a um tempo, porque a gente vai fazer parte de um projeto bem maior, onde a gente vai poder divulgar o trabalho aqui do Coletivo Fulis, junto com toda a cena independente, de uma maneira mais... como é que eu posso dizer, Patrícia? Efetiva, dentro da cena comercial. Dá tempo aí, vocês têm compromisso, vocês precisam ir embora logo ou não? Não, dá pra segurar. Dá pra segurar? Então põe uma banda aí, enquanto ele segura, o que vai rolar aí? Pera aí, pega o meu aqui. Hã?
Lezero MC, Patrícia falou Lezero MC, daqui a pouco... Ô, mande suas perguntas aí pros nossos camaradinhas... Não tá funcionando essa câmera, que eu tô abaixado aqui, ô louco. Seus camaradinhas estão aí, compartilhe, né? Entre no chat, dá o check-in aí e mande perguntas aqui pro Nersão Crazy Miranda, lá da Crazy Miranda, da loja, né? E pro nosso amigo João Nakarato, que é músico e artista plástico. E se quiser mandar pra mim também, pra Patrícia Pilar ou pra todas as pessoas que estão aqui, fiquem à vontade. Lezero MC... É nóis. Fiquem em coma, o gueto clama, não quer sobreviver de drama. Justiça do
fica no ar. Olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Se tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Se tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Nos beats eu vim, é o que eu sempre quis. Me sinto feliz, renasce meu coração, pulsa, repete bis. Vou me arriscar, mas sem vacilar. Pois se eu machucar, vou ter que ter forças pra continuar. Pra vida, pra lutar, pra tudo contra esse mundo. Pra me tornar forte, pra vencer os absurdos. E no impulso, a vida me limpa, me enche de paz. E ganho mais gás, com esse gás ando muito mais. Força eu tenho, e não pouco diz e vem. Se preciso for, eu corro atrás do que não tem. Isso foi sempre assim, mas minha fé não tem fim. Sou diferente, por isso às vezes ando sozinho. Mas eu vou confiar naquele que me dá certeza. Sem esconder o quanto sou fraco, tenho fraqueza. Vim pra vencer, custe o que custar. Não vou blefar, mesmo que muros eu tenha que derrubar. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Se tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Esse tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. É só questão de tempo, mas nem tenho tanto tempo. Cê tá ligado que vivo nos finais dos tempos. Dias que aumenta o calor, aumenta a dor. Não vejo os mano teimando, tocando terror. Eu desconfio de tudo, de todo o ar, todo o tempo. Mas eu confio naquele que rege todo momento. Fico atento, pensamento viaja, nada me para. Eu sigo firme e confio na palavra. E fecho os olhos e vejo que não posso ver. De olhos abertos nem tudo é possível perceber. Mas vou vencer pelo cansaço ou pela insistência. Pela capacidade, sangue, suor ou resistência. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Esse tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Esse tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Vou suave na base, nos beats fazendo frases. E se nós estamos na rua, nela cachorro late. Eu não jogo por empate, eu corro pela vitória. Desbravando os caminhos, vim pra entrar pra história. Dando sentido pra vida que muitos nem acreditam. Eu não descanso nem mesmo, depois de encher a barriga. Só o descanso eterno é que me fala parar. Tô com saúde no game, na pista eu vou ripar. Pois quem não planta não colhe, quem não corre não chega, só chega. Quem não tem medo, a vida é uma surpresa. Ripa vira na mesa, tem que ter atitude, tem que parar de sonhar. Porque a vida não é um filme, aperta o play, vem pra vida real, sangue bom. Se você nada faz, o resultado não é bom. Vejo chorando de barriga cheia, e se eu não venho, tu vai sentir o próprio mal, desperdiçou o momento. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Esse tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Sem olhar pra trás, eu venço tudo, eu sei. Corro pra alcançar o que não conquistei. Vou correr, pois sei o quanto já lutei. Esse tempo eu perdi, hoje eu me adiantei. Pra correr, pra chegar, tem que acreditar. Disposto tem que estar. Trabalhar sem brefar, vamos lá, nós tudo vamos chegar. Tudo vamos chegar, nós tudo vamos chegar. Pra correr, pra chegar, tem que acreditar. Disposto tem que estar, trabalhar sem brefar. Vamos lá, nós tudo vamos chegar. Tudo vamos chegar, nós tudo vamos chegar. Maravilha. Então de volta. Cadê? Acende a luz aí, local. Os caras apagam aí, fica no Abreu. Irmãos, amigos, estão conectados aí? Estão conectados, não estão? Estão, todo mundo. E, é boa, não é? Legal, não é? Meus amigos, nós estamos aqui
diretamente da Travessa Tuiuti. Eu tô sem cabeça nesse momento. Aê! Operador de câmera fez o quê? O Instituto Universal Brasileiro. Em apenas 10 correspondências ele se formou, se graduou em cameraman. Que beleza! É o seguinte, meus irmãos. O programa Fuligem no Ar tá ao vivo todas as segundas-feiras agora, a partir das 20 horas, e é oficial. Toda segunda-feira a partir das 20 horas, certo? E para você se conectar aqui, é isso aí, www.facebook.com/TVFuligem ou livestream.com/TVFuligem também funciona. E você só entra no chat se tiver uma conta do Facebook. Se você estiver aí, né, conectado e não estiver no chat, clica no check-in and chat, o negócio é um botão vermelho, você entra e conversa com a gente. E vai fazer como outros amigos que estão aqui, que já mandaram perguntas para os nossos irmãos que estão aqui, né, o São Crazy Miranda e nosso amigo João Nacarato, né? E é o seguinte, eu ia falar outra coisa, dá curtir na página, curtir, que depois a gente vê todo mundo que curtiu, aleatoriamente mete o dedo lá na tela e distribui um par de convites para ver a chavala na quinta-feira, porque é sempre muito bom. Semana passada saiu briga até, teve sangue, foi massa, é divertido. Se você quiser, dá o curtir aí, a gente sorteia. Mesmo assim, se você ganhar e não quiser, não precisa, de boa. Nós temos pessoas no chat aqui, eu vou falar quem tá aqui, ó. Nós temos Márcio Garrido, que está aqui presente também nos estúdios. O Danilo Tomicioli, que mandou um salve pra gente, a gente manda um salve pro Danilo também. Hã? É o Tim, é o cara que faz os cabos, eu fiquei sabendo. A gente tá precisando fazer um cabo Ethernet aqui, precisa de você, hein, Tim. Cola aí, mano, pra, porra, fazer uma filantropia junto conosco. É o seguinte, tem mais quem? O Hudson, nosso amigo Hudson, irmão do Juju Vascão. O Jonilson, mano. Jonilson, Alice Aguilera, quem mais? O Ivan Mairauê, que fez uma colocação boa aqui, que a gente vai falar sobre as fachadas, que a gente tava falando sobre a fachada da Crazy Miranda, sobre a lei, como é que chama a porra da lei? Cidade Limpa. Isso, daqui a pouco a gente vai falar. Mas quem mandou a primeira pergunta aqui, na realidade, foi o nosso amigo aqui, ó, Pedro Mil Homens. Certo? Pedro Mil Homens fez uma pergunta pra você, João, na cara. Você conhece esse cara? Conheço, Pedro. Quem que é o Pedro Mil Homens? É o Pedro. É o Pedro. Mil Homens. Daquele que o peito dele, do pé preto, né? Ó, ele fala o seguinte. Eu queria perguntar pro João Nacarato por que ele não levou mais o carro pra lavar nos secos e molhados. Cara, parece até piada, velho. Vou levar o carro amanhã lá. Parece até piada. Mas existe um lugar que chama sério. Secos e molhados? Eu não sabia o nome, secos e molhados, legal. Eu não que sabia. Legal, e eles lavam o carro. Lava o carro. A seco? E molhado. E molhado. E aí, o mesmo Pedro Mil Homens, é isso? Ou foi alguém que sugeriu aqui? Ele perguntou aqui, pro Nelson... Ah, e o lance da bicicletada que tá rolando todo mês saindo da loja dele? Qual que é do lance, Nelson? Massa, vamos falar disso aí também. Uma iniciativa, assim, precedente sensacional, né? Uma iniciativa do Óbvios Mexidos, do Tatu, do Renato Tatu. Nossos camaradas do coletivo Óbvios Mexidos. Os caras são de parabéns, porque a ideia deles é melhorar a sociedade de uma maneira geral, né? Qual é a ideia deles? Começando pelo trânsito, que eu acho. O bicicleta, no caso do... É a iniciativa da bicicleta mesmo, pô. Não custa você pegar pelo menos uma vez por semana, deixar o carro na garagem. Tá certo que é mais fácil falar do que fazer, né? É, tá certo preto, que o filho do Ike Batista atropelou um lá, pois né? Pois é, a gente não vai chegar nesse ponto também. Mas eu acho que, pô, você diminuindo aí 10%, sei lá, se a galera entrar nessa de pegar a bicicleta uma vez, duas vezes por semana e sair de casa, em vez de sair de carro, em vez de sair de moto, eu acho que já dá, né? Ó, já dá um adianto legal. Então a gente tá com essa parceria, o Renato ele fazia essa bicicletada, já tá na 20ª edição, primeira, não sei... E ele saía geralmente lá da Praça 7, né? E eu meio que abracei o Renato, o Tatu, falei, pô, vamos fazer. Vocês fizeram uma parceria da Cris Miranda. Na, ele saía de frente na praça, vamos sair. É, ele falou isso com a gente, que a gente conversou com o Tatu aqui. Já faz um som ali, já põe o som pra rolar, reúne ali e sai pra fazer o passeio. Certo, então é o ponto de referência é o Crazy Miranda isso, saindo dali, partindo dali e voltando pra lá também. Não, geralmente eles vão pra alguma outra praça fazer uma movimentação. Entendi. Já tem alguma bicicletada marcada? Tem, a sexta-feira agora, é toda a última sexta-feira do mês. É. E acho que é dia 30, próxima sexta.
já tá marcado. Então vamos chegar lá, mesmo que não que horário? De bike, a partir das 16, das 18 horas. A partir das 18 horas. Pode chegar de bike, pode ir de skate, pode ir de patins, pode ir a pé correndo. Eu posso estar falando bobagem, não sei se é... acho que é 17 horas. Dá uma olhada na página do Óbvios Mexidos lá, que tá lá divulgado. E vai lá trocar ideia, curtir um som e quem for de bicicleta, melhor ainda. Além dessa iniciativa aí, que é da bicicletada, você veio aí com uma nova ideia aqui, pelo menos nova pra gente aqui nesta cidade provinciana que tanto amamos, não é? Que é Ribeirão Preto, que além de ser muito quente, não tem praia. E é muito gostoso a gente viver aqui, morar e ter orgulho, né? Muito bom, que seja, mas qual é essa nova empreitada aí, Nersão? A gente fez o ano passado. Já rolou ano passado? Então eu tô por fora, pô. Já rolou. Ano passado foi a primeira experiência, né, que nós fizemos. Zombioca é um evento mundial que já tem uns 12, 13 anos, que rola no mundo inteiro, em várias cidades. E a gente abraçou a ideia, eu, o Jimmy lá de São Carlos e o Jimmy de Matão e o Elfo aqui de Ribeirão, a gente abraçou essa ideia o ano passado e a gente conseguiu realizar com mínimos recursos e pouco tempo. Ano passado a gente fez com um show lá na praça 7 de setembro, que esse ano tá difícil de fazer. Mas no que consiste o Zombie Walk? A Zombie Walk, no fundo, é uma homenagem aos filmes de terror e à cultura pop em geral. Então o pessoal se veste, se fantasia literalmente de zumbi, mete e enche a cara de groselha, de sangue falso, cola branca para fazer cicatriz e machucado. E sai andando pela cidade, depois de várias tentativas na Praça 7, depois na Esplanada do Pedro II, tentativas que não deram em nada, a gente espera e torce, já tem quase certeza de fechar com o pessoal do Movimento Pro Arena, fazer lá. A gente já tem duas bandas confirmadas, que é a Necrofobia, que é a banda queridíssima da galera toda da cidade, e uma banda nova de Matão que chama Kingdom of Souls, que é muito boa também. E vamos fazer esse evento junto lá, que eu acho que só tem a agregar e só tem a crescer mesmo. Maravilha, vamos fantasiar então de zumbi, né? Vamos. Tem uma seriado que eu vejo, aquele The Walking Dead. Tá na moda, tá na zumbi moda. Tá na moda, então tem que ver hoje. Vamos fantasiar, pô. Tem cara que nem precisa, meu, se fantasiar. Aqui, esse aqui é um deles, ele não precisa. Ele já é um zumbi na vida real. As suas obras, suas artes, né? Você é pintor, você só pinta. Você fazia uns dragãozinhos, negócios assim. Eu fazia. Umas maricas. Não. Mas suas obras, você se inspira em que... Eu vi também um quadro de uma grande bunda com uma xoxota no meio, que era o que mais atraiu o pessoal. Inclusive lá na Arena, quando o coletivo fez um evento lá. Lá era bundinha. Né? Lá era bundinha. Era bundinha. Você se aprimorou. É. E aí, de onde você tira essas ideias e tal, essa inspiração? Ou se você tem alguma inspiração mora, ou uma linha temática que você tá seguindo? Tipo... Não, então, tudo é fase, né? Assim, eu comecei pintando com influência de Dali, assim, né? Que é quem mais me influencia mesmo, que é a arte do surrealismo. E... são essas telas pornográficas aí, né? Elas, na verdade, elas têm mais um espírito. Só que a ideia é política. Em relação à primeira bundinha que eu pintei, aos espaços existentes para esses novos artistas que surgem, né? Que você. Projetos alternativos, como é o que acontecia no Pro Arena. Depois uma edição, um vídeo, de forma até irônica esse vídeo. Falando isso, né, se vale a pena mesmo você investir em espaços para esses novos artistas, sendo que a população que é bunda. Tanto é que a hora que eu fiz a tela e postei a tela na internet, o rabisco colorido, os bunda, alguma coisa assim vai aparecer. Eu coloquei o... Olha lá, em 2 anos ele teve 1000 visualizações. O negócio teve 800.
Isso tá lá, tá no vídeo, aparece lá o gráfico, então tá pois lá o gráfico de visualização assim. O bagulho foi lá em cima. É um pico. Mas é isso, então, é, aí, é no disso final que do o povo vídeo, gosta, Johnny. A tela em exposição, né? Segurando ela pra trás assim, como ela, se ela fosse minha bunda. E isso criou uma perereca, né? Então eu coloquei aquilo lá em mim, o povo criou até aquele negócio. Pô, o cara tá falando que ele é viado. Mesmo. Porque a arte é isso daí, ou você... Sem ou você... Uhum. Positivo ou negativo? Aí, ó, tá de... aí, essa ó. É a segunda. E se tem você a... procurar toda a influência dali também, né? É... Tá ali também cutucando a peteca. Mas o é... que é que você ia colocar? Essa. Depois você procura, certo, a primeira aí no blog. O que você acha a primeira aí? A primeira tá perto dela também. Quer ver? Essa daí tem uma influência. Essa lá, dor dali com a janela. É, então, essa daí chama... com janelas. Essa tela chama... Isso isso ela é tá lindo, pra baixo, é descendo. Por... E só um modelo pra fazer? De memória. Certo. Menor, né? Essa tela tem a bundinha, eu costumo dizer, né? Não fiz com o intuito de vender. Não é, não, não é pra vender. Isso daí ninguém quer botar na parede de casa. De repente uma mão ali que fala, pô, mas não, você não sabe. Entendi. Vídeo no YouTube inteirinha, todo um vídeo de forma irônica mesmo, entre nos 50 no meio. Tem um link também no seu perfil do Facebook? Tem o link. É, do seu blog, onde tem no link, no entra João Nakarato. Tem alguns vídeos disponíveis da bunda. É uma crítica, na verdade. Sim. É. Tomar o gema. É, joga uma do rabo preso. A sigla é MARP. Então mesmo, não teve. Foi só uma. Você já teve telas? Nunca fui selecionado. Muito material. Oh, agora eu não vou conseguir mais ir no MARP sem pensar no Museu do Rabo Preto. Você tem alguma ideia? MARP. Não é porque talvez. Porque eu museu. Qual opinião? Eu acho que o perfil é a linguagem. Você falou temporâneo, você acha que a sua quando isso aqui? Você tem que época? São os folhetos do. Eu vou te falar. Ela foi uma que eu pintei pro na época do. Um pouco das dificuldades, né? Lá que no canto superior do camarim que você chega. Buraco, né? Então, camarim. Uhum. Então, tem toda uma. Pela falta de ocupação.
centro ali. É, tudo isso por intervenção do grupo de palhaço. Então, colocar um pouco daquilo que são o movimento. Que o movimento que chama palhaçada e tem a palhaçada na que, pô, não, os seus trabalhos